Filho e do Espírito Santo. Amém. Levar as crianças, eu vou descer. Filho e do Espírito Santo. Amém. Prezadas crianças, eu vos recebo com grande alegria na comunidade cristã. O nosso sinal é o sinal da cruz de Jesus Cristo. Por isso, neste momento, nós os marcaremos com o sinal da cruz de Cristo Salvador. As crianças serão marcadas com o sinal da cruz, que é o sinal do cristão. Eu vou passar fazendo o sinal da cruz na testa, na fronte de cada criança. Em seguida, o pai, a mãe, o padrinho e a madrinha também devem fazer o sinal da cruz somente na fronte da criança. Nós vamos agora responder, rogai por nós. Santa Maria, São João Batista, Santo Antônio, né? São Pedro e São Paulo, todos os santos e santos de Deus. Deus eterno e todo-poderoso, vós enviastes o vosso Filho ao mundo para livrar-nos do espírito do mal, arrebatar-nos do poder das trevas, introduzir-nos no fazer que essas crianças, livres da morte original, tornem-se um templo vivo dentro do corpo do Senhor. Amém. As crianças agora serão com óleo santo, e vão deixar o peito da criança descoberto para a unção sagrada. Livre da morte original, torne-se um templo vivo pela presença do Espírito Santo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. As crianças agora serão ungidas com óleo santo e vão deixar o peito da criança descoberto para a unção sagrada. Thank you.
Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, o único Filho nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Nesta fé que nós professamos, que as crianças serão batizadas, no momento do batismo, o padrinho coloque a mão direita sobre o peito do afilhado ou da afilhada.